Para melhorar e tornar mais eficiente a qualificação profissional no país, foi lançado hoje o Pronatec Trabalhador, uma nova modalidade do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. A ideia é facilitar cada vez mais o acesso ao mercado de trabalho. Nos últimos 10 anos, foram criados no país 20 milhões de empregos com carteira assinada, segundo dados do Ministério do Trabalho e Emprego. Para que o país continue a gerar emprego e se torne cada vez mais competitivo, os Ministérios do Trabalho e da Educação se uniram para criar uma nova modalidade do Pronatec, Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico, o Pronatec Trabalhador, que vai oferecer uma qualificação mais adequada e completa de acordo com a demanda do mercado. Nós atingimos já o pleno emprego, né, o aumento real dos salários, mas a qualificação vai ser fundamental para que você ofereça aos trabalhadores acesso às tecnologias de ponta. Ao fazer isso, nós vamos melhorar tanto a situação financeira dos trabalhadores como qualidade de vida. A ideia do acordo de cooperação assinado pelos dois ministérios é ampliar a oportunidade de qualificação para estudantes que ainda não conseguiram ingressar na universidade e para trabalhadores desempregados. Além disso, o governo pretende fazer uma análise dos mais de 800 cursos oferecidos pelo Pronatec e ver qual deles é o que mais emprega no país. Nós vamos começar ajustando os nossos cursos em função de quem é que está se formando e efetivamente se colocando no mercado de trabalho. Quais são os cursos que mais empregam? E é isso que nós vamos fortalecer. E aqueles cursos que têm menos potencial de inserção no mercado de trabalho vão dar lugar aos cursos que estão mais ajustados. Os cursos de formação começam a partir de março de 2014. Só para jovens de 18 a 29 anos, são 250 mil vagas. Todas as informações sobre o Pronatec Trabalhador estão no site do Pronatec.